Fala família MPP! Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda à correção da questão 167 da prova de matemática do Enem 2020. Eu sou o professor Marcão e, através do método MPP, um método que vem ajudando milhares e milhares de pessoas iguais a você, com muita dificuldade em matemática, a ingressarem nas principais faculdades de todo o Brasil. Eu tenho certeza que, com o método MPP, você vai perder o medo, você vai perder o trauma que você tem da matemática do Enem. Além disso, através do método, você vai aprender a interpretar e resolver as questões do Enem de uma forma rápida e simples, ficando aí na frente dos seus concorrentes. Então, família, sem quiriquiri, corococó, sorrisão no rosto, tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Caneta e papel na mão e simbora. Olho na tela. Questão 167 da prova de matemática do Enem 2020. Repete aí na sua casa, para cima deles. E não deixe o inimigo agir. Tá aqui, ó. Juntos conseguiremos, juntos somos mais fortes. Então, família, simbora. Questão 167 na tela. Vamos lá? Começando a brincadeira. Primeira coisa que a gente vai fazer aqui na questão é aplicar a primeira técnica do método MPP, que é o método dos 50 ou o método das marcações. Apenas com essa técnica, eu já sei o que o probleminha está pedindo. Então vamos lá, aplicando aí a primeira técnica. O gerente de uma loja de cosméticos colocou à venda cinco diferentes tipos de perfume. Tendo em estoque na loja, isso aqui é importante, ó, as mesmas quantidades de cada um deles. O setor de controle de estoque encaminhou ao gerente registros gráficos descrevendo os preços unitários de cada perfume em real e a quantidade vendida de cada um deles em percentual ocorrida no mês de novembro. Então, a gente tem aqui um gráfico, né, de colunas informando o preço do perfume por unidade. E temos aqui um gráfico de setores, que é o de pizza, né? O chamado gráfico de setores, informando aí a quantidade, né, a porcentagem da quantidade vendida de cada perfume. Legal. Agora vamos lá, complementando aqui a questão. Dados a chegada do final do ano e o aumento das vendas, a gerência pretende aumentar a quantidade estocada do perfume do tipo que gerou a maior arrecadação em espécie em real no mês de novembro. Nessas condições, qual tipo de perfume que deverá aumentar a reposição do estoque? Vamos lá. O que que o probleminha está querendo? Ele está querendo saber qual tipo de perfume que deverá ter a maior reposição. Pô, o que terá a maior reposição vai ser aquele que gerar a maior arrecadação, né? Aquele que gerar a maior arrecadação vai ser aquele que terá a maior reposição. Então, tem que saber a arrecadação de cada um deles. Aquele que tiver a maior arrecadação vai ser o que vai ter ali a reposição, né? A maior reposição no estoque. Tá legal? Então, vamos lá. Já sabemos aí o caminho que devemos seguir. Agora, família, vamos lá. Falando da questão, agora indo para cima.
é um probleminha que envolve cálculo percentual. Ele está falando ali na questão que no estoque da loja tem as mesmas quantidades de cada um deles. Ou seja, eu tenho a mesma quantidade do perfume 1, perfume 2, perfume 3, perfume 4, perfume 5. Só que ele não fala em valores, só fala que é a mesma quantidade. Então a gente vai supor que tinha 100 perfumes de cada um, né, de cada tipo. 100 perfumes do tipo 1, do tipo 2, do tipo 3. Por que 100? Porque 100 é um valor agradável, vai facilitar a conta. Para saber o valor da arrecadação, eu preciso da quantidade vendida de cada um deles. Então, eu vou supor, né, aqui que tem 100 perfumes de cada tipo. Legal? 100 perfumes de cada tipo. Aí vai facilitar a vida. Ó, perfume do tipo 1. Deixa eu chegar mais para cá para ter mais espaço. Tipo 1, vamos lá. Vamos ver a arrecadação dele. Vendeu 13%. Pô, tem 100, vendeu 13%. Então, 13% de 100, olha como o cálculo é fácil. É 13. Então, foram vendidos 13 perfumes. Só que cada perfume do tipo 1 custa quanto? R$200. Então, já tem como eu fazer a arrecadação. 13 vezes 200 vai dar 2.600. Pegaram a ideia? Beleza. Isso do tipo 1. Agora, vamos lá. Perfume do tipo 2. Ó, ele vendeu 10%. Lembrando, tem a mesma quantidade. Então, tem 100 perfumes de cada tipo. Aí, facilita a conta. Por 10% de 100... vai dar 10, né? Vai dar 10. Então, ele vendeu 10 perfumes do tipo 2. Só que cada perfume custa quanto? 170. Então, 10 vezes 170 vai dar 1.700. Tipo 3, 16%. Então, 16% de 100 vai dar 16. Por isso que a gente joga o valor 100. Ó. Quando não fala nada, cara, você usa sempre o 100. Porque facilita a conta. Tá? Probleminha de porcentagem. Quando não fala nada, eu jogo o 100. Tá? Então, 16% de 100 vai dar 16. Então, ele vendeu 16 perfumes do tipo 3. Só que cada um custa quanto? R$150. Então, eu tenho que multiplicar para saber a arrecadação, quanto ele arrecadou. 16 vezes 150 vai dar 2.400. Tudo lindo. 4, tipo 4, vendeu 29%. Pô, 29% de 100 vai dar 29. Só que cada um custa quanto? R$100. Então, 29 vezes 100 vai dar... 2.900. E o tipo 5, 32%. Pô, 32% de 100 vai dar 32. Cada um custa 80. 32 vezes 80 vai dar quanto? 2.560. Aí vamos lá. Ele vai repor o perfume que gerou a maior arrecadação. Não foi isso que o probleminha falou? O aumento das vendas, a gerência pretende aumentar a quantidade estocada do perfume do tipo que gerou a maior arrecadação em espécie no mês de novembro. Então, ele vai repor aquele que gerou a maior arrecadação. Qual foi o tipo de perfume que gerou a maior arrecadação? Foi o 4. Então, olhando aqui, o nosso gabarito seria a letra D. D de deu certo, Marcão. Eu entendi esse probleminha de análise de gráficos, né? E que envolve ali
um cálculo de porcentagem. Né? Chegamos aí ao final da questão, mas não vai embora, porque sempre no finalzinho a gente troca uma ideia. Deixa eu te fazer uma pergunta, sempre faço essa pergunta para os alunos, né? Você quer aprender a interpretar e resolver questões de matemática do Enem de uma forma rápida e simples? Sim ou não? Se a sua resposta for sim, eu tenho aqui um recadinho para você. É o nosso curso específico do Enem. E esse curso, além de todo o conteúdo, né, de toda a estrutura que você precisa, cara, esse curso ele está com dois bônus. Esse curso ele está com dois bônus. E você não pode ficar de fora. Quer saber quais são os bônus? Quer saber o que nós oferecemos nesse curso? Quer fazer parte do grupo dos 5%? Pô, Marcão, escuta essa parada aí, fico, né, meio aéreo. O que seria grupo dos 5%? Vamos lá. 95% do nosso conteúdo é gratuito e de muita qualidade. Apenas 5% do nosso conteúdo é pago. Por isso que nós falamos grupo dos 5%. Aí você já imagina, tire aí as suas conclusões. Né? Tire as suas conclusões. Pô, 95% que é gratuito já tem esse nível de qualidade. Imagina o grupo dos 5%, que é o nosso conteúdo pago. Realmente é diferente, porque nós pegamos aí na sua mão, pegamos na sua mão, e a gente só vai soltar no dia que você ingressar na faculdade. Legal? Essa é a pegada, essa é a ideia do grupo dos 5%. Cara, se interessou pelo nosso curso, né? A provinha está chegando. Quanto mais tempo você demorar para tomar uma decisão, é pior. Pô, Marcão, vou comprar o curso faltando um mês para a prova do Enem. Cara, vou orar por você. Não tem jeito. Aqui não tem milagre. Existe trabalho. Tá legal? Aqui não tem milagre. Aqui tem trabalho. Então, se você está interessado, cara, manda uma mensagem para a gente. Eu quero Enem. Manda uma mensagem para esse número do WhatsApp. 021-9702-99443, tá? Aí você vai falar com o Júnior, é o nosso atendente, e com certeza ele vai te explicar tudo, vai falar de valores, vai falar o que nós oferecemos, e esse curso, ele tá com mega desconto. Não perca essa oportunidade, porque pelo que nós oferecemos, o curso tá muito, muito barato. Então, não perca essa oportunidade, porque pode mudar os valores, porque aqui é uma máquina. Para fazer a máquina girar, a gente tem gastos. Então, a gente está segurando ao máximo esse preço, realmente, para a galera aproveitar. Beleza? Legal? Então, família, tá aí a oportunidade para você sair das trevas. Cara, vem estudar com a gente, venha fazer parte do grupo dos 5%. Você vai ver, é nítido. Já no início, você vai ver a mudança, tá? E esse curso é para todos, porque antes de entrarmos aí na matéria, né, do Enem mesmo, para valer, nós oferecemos um curso de matemática básica, totalmente diferente desse que está aqui no YouTube, justamente para você relembrar toda aquela matemática da tia Teteca, e que cai muito no Enem, né? E que cai bastante no Enem. Bota aí 70% da prova do Enem. Você tem que ter aqueles conhecimentos básicos, senão você não consegue. Legal? Então, esse é o curso que vai te levar para um outro nível, vai te levar para um outro patamar. Legal? Muito obrigado aí pela presença de todos, né? Deixa aí o seu likezinho, deixa um comentário no vídeo. E, cara, insista, persista e não desista. Matemática é o quê? Para passar. Valeu, família. Um abraço.